Olá pessoal, tudo bem? Eu vim aqui com mais um vídeo para o canal e dessa vez novamente é um motivacional de dono de casa. Nesse vídeo vai ser assim um pouquinho mais elaborado, porque eu vou estar trocando a cortina do meu quarto. Ou seja, eu falei para meu marido que eu mesma que queria fazer esse procedimento. Então eu vou estar tirando a cortina, vou estar instalando uma cortina nova, vou fazer umas mudanças no quarto e vocês vão ver como que vai ficar lindo. Também vou dar aqui uma esfregadinha nos rodapés aqui do corredor, vou mostrar para vocês como que eu faço isso e vou ainda também dar uma geral ali em alguns assim, no banheiro social e vou estar trocando também algumas peças. Eu espero que vocês continuem aqui assistindo e se motive também, porque essa é uma das maiores intenções de eu estar aqui gravando para o YouTube, é motivar, é dividir a minha motivação com você que está sempre me assistindo. Também eu gostaria que você não se esquecesse de dar o joinha, o like, e também deixa nos comentários o que é que vocês estão achando dos meus vídeos, que eu estou assim muito satisfeita de estar aqui sempre respondendo vocês. Então vamos lá e eu vou agora fazer tudo assim e vocês me acompanhando. Dá pra ver que tá assim tudo arrevirado por aqui. Olha, aqui tá o armário que eu puxei a porta-espelho pra cá. Por quê? Porque hoje eu tirei tudo do lugar, puxei a cama box pra trás, joguei bem ali para os pés, onde fica os pés, encaixei ali naquele vão que fica entre o armário e a cortina na janela. Aqui ficou a parte do painel, da cabeceira da cama. Ali eu mantive o quadro da parede, eu não mexi. Aqui a cômoda eu puxei também, que eu esfreguei todo esse chão de vassoura. Olha como tá brilhando, dá pra ver que tá bem brilhoso. Aqui eu tirei tapete, tirei tudo, os panos da cama. Enfim, aqui nesse lugar aqui, a gente pretende colocar a TV, que a gente tinha TV aí em cima do aparador, tiramos o aparador, tiramos a TV, porque eu não quero muito deixar TV no quarto para que a gente possa ter uma noite de sono com melhor qualidade. Se eu deixo a TV, para mim não é legal, porque dá a impressão que eu fico com. A noite fica mais bagunçada, o sono fica mais bagunçado. E aqui nesse cantinho, não sei se vocês já repararam, que tem essa fiação. Essa fiação aqui é da NET. Meu marido fez um furinho ali na parede, colocou ele, né? Ele saiu por ali, ele saiu presilhando e aí passava aqui por cima da cortina, do varão da cortina e vinha até aqui, que no caso fica nos pés da cama. Só que agora a gente tirou a TV daqui faz um tempinho e ficou ali. Eu fiz esse rolinho e deixei penduradinho aqui, meio que nem tão aparecido, depende do momento que ele fica guardadinho atrás da cortina. Aí, como eu já limpei tudo, até as paredes, se tinha alguma manchinha, eu limpei tudo. Agora sim, eu vou estar fazendo uma modificação aqui no quarto e eu quero que vocês me acompanhem, que vocês estejam aqui comigo para vocês ver o que é que eu vou fazer. Porque eu amo, gente, as cortinas também, os dois lados estão suspensos, porque assim, como eu precisei esfregar o chão com água, com vassoura, claro que eu respeito. Eu não deixo a água aí ali no, na base dos móveis. Eu tenho o maior cuidado para não estragar, não danificar os meus móveis. Mas eu joguei água e lavei tudo. Por isso eu suspendi, deixei as partes ali das cortinas, os dois lados da cortina, suspenso, né? Para que não viesse molhar e para que eu pudesse ter mais privacidade para fazer o meu trabalho. Agora eu vou mostrar para vocês que eu vou estar trocando essa cortina. Vou colocar essa daqui, gente, que tá comprada já faz um tempinho. Ela tava amarradinha com esse material aqui que eu não sei o nome. Ela veio assim. Essa cortina foi lá da William K, em São Paulo, uma loja que, nossa, vende cada coisa linda. E aí essa cortina veio de lá. E ela tá aqui faz tempo e eu tava na dúvida se eu deixava ela aqui ou na sala. Mas eu vou colocar aqui e vou ver. Se eu não gostar, mais pra frente eu troco novamente. Mas agora eu vou estar instalando, tirando essa e instalando essa daqui. Vou colocar no mesmo varão porque eu não comprei o outro ainda. Thank you.
Gente, eu vou mostrar para vocês, para a sua cortina ficar com essas partes iguais, ou seja, direito com direito, para não ficar um lado com a parte do verso e a outra com a parte direita. Você só junta assim e coloca assim. Coloca assim e vai encaixando todas as argolas, que no final fica bem certinho aqui, ó, porque vai ficar assim, verso com verso. Olha só, elas separadinhas aqui, ó. Fica desse jeito, fica perfeita. Chão, depois eu vou estar colocando um cobreleito, mais duas capas brancas que forma o kit de lençóis. Pronto, tá bem esticadinho, bem arrumadinho. Só que agora eu vou colocar dois travesseiros com capas vermelhas e botões brancos aqui entre o painel da cama e esses dois travesseiros grandes que tá com as capas brancas, para dar uma quebrada, porque tem muito branco que realmente eu quis colocar tudo branquinho aqui no quarto, e eu coloquei essas duas capas vermelhas para dar assim uma alegrada. E aqui eu vou estar colocando essa mantinha bege arrumadinha aqui na frente dos travesseiros. A cortina, gente, é de duas partes e olha só a largura da barra. Bem larga, tem mais ou menos uns 25 a 30 centímetros. E olha que coisa linda, eu estou encantada. Ela é super levinha. Vou mostrar a parte de cima agora para vocês. As argolas ficaram muito lindas. Olha, o ventilador tá que tá ali, por isso que tá passando essa sombra aqui. 76 argolas na cortina inteira. Essa cortina é assim um show. Bem trabalhada, bem feita. O tecido também, eu gostei. Olha que transparência. A janela tá do outro lado, no vidro. E olha só que transparência, que elegância. Eu amei essa cortina. Estou assim, gostando muito. E até que ficou bonita no quarto. Gente, deu uma diferença, uma total diferença aqui. Aí a cabeceira eu fiz assim, arrumei assim desse jeitinho, que eu já tinha mostrado eu fazendo a cabeceira para vocês. E a cama, ela já tem aqui essa peseira do lençol, né, o cobrileito. Ele já vem com essa peseira própria, que é essa base, essa barra em leve, que a gente só dobra aqui, joga aqui em cima da cama e ela vai assim de um lado a outro, formando assim essa peseira linda. E ficou assim a visão geral. Eu gostei muito. Eu queria que vocês deixassem nos comentários o que é que vocês acharam. Não mudou muita coisa, porque a outra era amarelinha e essa é branca, off-white. Não muda muito, mas pra mim, que tô todo dia com ela, eu acho que mudou sim. Ficou assim. Até que ficou bonitinho o quarto. Aqui na cômoda eu mantive esses porta-retratos com minhas fotos do meu marido. Aqui eu coloquei essa orquídea, que eu brinco muito com ela, coloco em todos os cômodos da casa. Dessa vez para dar assim uma combinação ali com a cortina, eu coloquei ela aqui porque eu queria mais que predominasse a cor branca. E aqui na mesinha de cabeceira eu mantive o abajur e aqui essa toalhinha branca, que eu gosto muito dela, muito dela. E essa mesinha de cabeceira, ela é, na verdade, um gaveteiro. Eu tô pensando de pintar ela toda de branquinha. Eu nunca fiz esse procedimento de pintar móvel, não, mas eu tô com muita vontade. E ficou assim esse cantinho. Eu tô dando uma esfregadinha aqui nos rodapés, porque os rodapés, a gente limpa o chão e pensa que... E às vezes a gente, quando vê, já ficou lá os rodapés, termina de limpar a casa, é como se não tivesse limpa totalmente. Então, eu vou dar uma esfregadinha aqui nos rodapés do piso da casa. E aqui eu tenho água nesse balde. Tô usando a Cândida, né? A Cândida, que é a água sanitária. Tô usando sabão em pó. E a vassoura para dar uma esfregada. Também eu coloquei já aqui no chão, ó, bastante água com produto. Já tá ficando tudo se amolecendo, porque os rejuns está precisando realmente. Aí eu vou esfregar tudo, vou limpar tudo, que hoje é uma faxina bem pesada aqui em casa.
Agora eu estou no segundo dia de limpeza e organização aqui em casa. Estou usando o regador para estar enxaguando o rodapé da parede. Olhem só como ficou limpinho. O piso e os rejuntes ficaram bem limpinhos. Eu usei somente, como eu mostrei para vocês, a água sanitária e usei o sabão em pó. Agora eu vou mostrar os rodapés como ficou. O rodapé também ficou bem limpinho, olha só como ficou. Tudo desencardidinho, não tem nenhum pó aqui. Nessas partes aqui eu joguei água, depois eu enxaguei, coloquei água limpa e ficaram assim, tudo limpinho. Agora eu vou dar uma geralzinha aqui no banheiro. Vou colocar aqui umas gotinhas do detergente neutro para lavar todo o espelho e também aqui a pia de escovar os dentes. E essa prateleirinha de vidro também, tudo vai ser lavado com a buchinha e detergente de lava-louça. Meninas, vocês têm observado que eu tenho usado bastante o detergente neutro nas minhas limpezas. Se vocês também fazem isso, deixa aí nos comentários que eu gosto muito de saber para a gente estar fazendo comparações de produtos que a gente usa nas nossas casas. Olha, meninas, eu tô aqui com esse potinho de pressão. A gente pressiona em uma embalagem que foi de um outro sabonete líquido que eu comprei, acabou, eu guardei a embalagem. Olha só aquele sabonete líquido que eu fiz essa garrafa de 2 litros. A receita tá aí no canal. Eu vou dar uma chacoalhada. Tem que chacoalhar bastante e vou fazer a reposição desse sabão que acabou aqui. Eu deixo sempre aqui no banheiro, então eu vou estar fazendo a reposição para estar deixando aqui e vai se vai acabando eu vou fazendo a reposição. Pode olhar que já está perto de acabar o sabonete aqui da garrafa PET e quando tiver perto de acabar eu vou repor aqui nesse potinho e vou repor no potinho do outro banheiro e já vou estar fazendo outro sabão para deixar aqui porque eu gostei demais dessa experiência. Gente, olha que brilho que ficou o banheiro. Aqui é o revestimento das paredes, estão brilhando, o rejunte, o espelho também. Ali eu troquei a toalha de mão, ali eu fiz reposição do sabonete líquido, coloquei ali naquela embalagem, no suportezinho de pressão. A pia também ficou bem brilhosa, olha só que brilho, que acabamento perfeito ficou na limpeza. Aqui nesse suportezinho na parte do banho, eu vou deixar essa saboneteira. Eu achei ela muito bonitinha. É mais para decorar, para dar um charmezinho
no lugar onde a gente toma banho, porque se fizer pressão nela, aqui no bico, ela fica ela aqui em cima, possa ser que isso aqui não resista, porque ele não é próprio para colocar esse tipo de saboneteira. Mas eu vou deixar aí, porque eu gostei muito. Aqui é onde coloca a escovão do banho, ou uma bucha, alguma coisa assim. Mas como a bucha tá aqui, então eu vou deixar sem nada. Aqui eu troquei também a toalha de banho, que faz parte daquele joguinho lá que eu mostrei de mão para vocês. E ficou assim. Estou usando também pra no chão esse joguinho de tapete, que eu coloquei aqui esse no pé do lava-mão. E também aqui na tampa. A tampa e também aqui na entradinha do banho, no pé do vaso. Ficou assim, tudo limpinho, cheirosinho e organizadinho. Olá, gente! Olha eu com a minha carinha de felicidade aqui. Estou muito satisfeita com o resultado de tudo que fiz. Eu espero que vocês que me acompanharam até o final, que estão aqui comigo agora, me ouvindo, e me vendo e me ouvindo, que vocês tenham assim, se motivado de alguma forma. E o que eu pude comprovar para mim e mostrar também para vocês é que nós, mulheres, somos capazes de fazer e transformar muitas coisas em nossas casas. Como eu instalei a cortina e eu estou assim muito feliz com o resultado. Também com tudo o que fiz e também quero falar para vocês que hoje é muito fácil a gente fazer as coisas na nossa casa, porque nós temos muitos recursos para nos favorecer e quando a gente termina, a gente está assim com essa cara de quem não fez nada, apenas cuidou das nossas coisas com muito amor e estamos assim cheia de satisfação. Então, quero deixar aqui um beijo para todos vocês. Continue aqui comigo, dando seu joinha, se inscrevendo no meu canal, para que esse canal possa aumentar o número dessa família. E outra coisa também, não se esqueça assim de dar o seu joinha. Um beijo novamente, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!